melhor remédio. We'll be right back.
fim de jogo. Ok, vai, vai logo, vai! Ai, vamos! Oh, mais rápido, tá quase lá! Vamos, vai logo! Oh, e eu perdi de novo. Viciados em jogos, remédios são inúteis. Bem, ok. O tratamento médico não ajudou nada. Então os amigos dele deveriam vir ajudar. É uma emergência! Ajuda o urso! Urso, preciso de ajuda!
A seu serviço. Um dia depois do aniversário. Ok. Ganhei esse presente. Esse eu também recebi. Esse eu também ganhei. Parece que eu ganhei todos. E aquele ali? Ele não está na minha lista. Ah, ele lembrou de mim. Ele nunca esquece. Uau! Ei! Olhem isso! É muito incrível! Ela não é muito maravilhosa? Olha o que ela pode fazer! E ela fala também! Bom dia para todos! Eu sou Machuco! É um prazer conhecer vocês! E ela pode até dançar! Está na hora de dançar! Entediado.
limpou tudo. Machucou, pode vir. Eu sou Machucou. É um prazer conhecê-lo. Como você está? É um prazer conhecê-la. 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 E aí, já se conhecem? E agora? É hora de dançar. Como eu lhe disse, arranje um robô e você nunca mais vai ficar entediado. Criança com Lobos. Macha pela sua geladeira. É meu. Que maneiro. Então, meus queridos, eu vou examinar vocês. Alguma queixa? Agora abre a boca. Vamos ver. Os lábios, os dentes e a língua. E um, e dois, e três, e um. Esse é um colapso nervoso. Vamos responder o chamado. Will. Thank you.
veneno, prove do seu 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 veneno. Prove do seu veneno. Aceito o Masha de volta por um barril de mel. Paciente! Para de fugir! Paciente, volte aqui! Urso, trouxemos mel. O seu... Onde vocês estão indo? E o seu remédio? Todos meus pacientes fogem. E você, urso, tem que tomar mel. Voltar para casa não é fácil. Puder.
fazer isso. De novo? Não. Como isso? Pode ter acontecido. Como? Hã? Você, por favor, explique tudo. Conte toda a história. Bem, eu posso tentar. Se eu conseguir, tudo começou. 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 Na verdade, a viagem começou da melhor forma possível. Eu não acredito como isso é legal. Nós somos adultas agora. Mas aí, do nada, algo surgiu. Tornando-se adulto. Eu sou uma adulta madura. Dieta saudável para adultos. Eu sou mais madura do que os outros. Isso que eu chamo de ser adulta. A poesia da pedagogia. Sou tão madura. Eu sou tão feliz por não ser mais criança. Chega! Eu não consigo mais lidar com isso. Obrigada, urso. Com a minha boneca. E quem usou minha xícara preferida? E que porquinho transformou meu lindo quarto num chiqueiro? Estou perguntando pra todos. Quem foi o porquinho? Quem liga? Eu estou feliz em estar em casa. E por vocês estarem felizes com a minha volta. Oh? Ah. Hora de dormir. Urso! Você já está dormindo? Oh, mas que dia! Todos já estão dormindo ou indo dormir? Será que eu deveria ir dormir também? Sabe, eu me comporto muito bem quando eu durmo na minha cama. Quantas crianças vão pra cama hibernar? Todos os ursos pulam para celebrar. Posso ir dormir sem escovar meus dentes. Urso! Eu preciso beber água. Obrigada. Agora estou pronta para dormir. O quê? O que está acontecendo? Bom, esse travesseiro é meio pequeno. E ele também tem umas...
partes duras. Urso, você sabe? Esse cobertor não é grosso o suficiente para me esquentar. É a cama. Ela não é confortável também. Você me entende? Então, a gente tem que dormir sem assistir desenho? Ok, tudo bem. Você é o especialista. O que você faz para cair no sono? Me ensina, por favor. Compartilhe comigo as suas técnicas. É disso que eu estou falando. Hibernar da forma correta, cientificamente, apropriadamente. E um, e mais um, e mais um, e mais um que nenhum outro. Urso, talvez pudesse ter os números marcados quando a gente conta. Eu tentei contar, mas me perdi. Eba! Urso! Podem ter cores diferentes? O que acha? Eba! Vai dormir e apague a luz. Fique coberto e o frio reduz. O lobo deixa todos cansados. Vai te pegar por todos os lados. 5, 4, 3, 2, 1. Ele vai dançar como nenhum. Tchau, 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 tchau. Bye, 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 bye. Aumente a música no máximo. Bye, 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 bye. Dá tchau, tchau, dá tchau, tchau. Mexe os pés, não feche os olhos. Essa luz vai desligar e fique pronto pra dançar. Dá tchau, tchau e balance bem. O lobo dança como ninguém. As ovelhas dançam ok. Estou feliz e vou sorrir. Tchau, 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 tchau. Bye, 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 bye. Aumente a música no máximo. Bye, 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 bye. Dá um tchau e mande um tchau. Mexe os pés, não feche os olhos. Dá tchau, tchau, seu turminho. Não caia da cama ou bate o coco. Girando tonta sem cair. Nem pensar em ir dormir. Você não vai dormir, não. Bye, bye, bye. Te vejo depois.
ajudo se quiser. Bom, então, até mais. Um bom dia para vocês. Isto é tudo. Como nos filmes, tudo acontece bem na frente dos olhos. Um desejo e a mágica aparece. Acredite nos seus sonhos. Como nos filmes, o bom e o ruim. Vive, arrisque e conseguirá. Como nos filmes, vamos nos encontrar.
Te vejo depois. Noite assustadora. Hora de ir para casa. Совещаний политического консультанта. Não gostei. Não gostei. Ah, isso é tão chato. Você tá aqui? O que foi isso?
você. Agora, nenhum conto de terror vai me assustar. Tudo em família. Álbum de fotos. Hum?
sabem que os pais querem o melhor. Mas um dia a gente cresce, vai embora. Abrimos nossas asas e deixamos nosso lar. Voamos longe igual a todos os pássaros. Não importa para onde você vai ficar, onde vai ficar, mesmo que esteja bem longe e distante, distante, você sempre vai encontrar o caminho pra voltar. Lar doce, lar é o seu lugar. Você vai ser especial. Com todos os amigos e família. E desse momento vamos sempre lembrar. Diversão que nunca vai ter fim. Diversão que nunca tem fim. Deixa eu ver... Onde estão escondidos os desenhos animados? Eu acho que eu vou começar uma investigação. Ah! 1, 2, 3 e 4. Vou desenhar procurado. Microfone apertar. Marcha e urso, vamos lá. Viu só como é muito fácil? E agora, você tenta!